Os eleitores registram nas urnas suas escolhas entre os candidatos que disputam o privilégio de representá-los. O resultado é o retrato das preferências que as pesquisas buscam antecipar para indicar quem são os favoritos. Para que a divulgação das pesquisas não distorça a vontade do eleitor, a legislação exige que todas as pesquisas eleitorais sejam registradas no TSE, informando metodologia, período de realização e, mais importante, quem contratou a pesquisa. As pessoas têm que ter em mente que a pesquisa ela é contratada. Alguém tem que contratar uma pesquisa. Geralmente são confederações, partidos políticos, organismos que têm interesses em ter medições, que a pesquisa tem esse papel de fazer essa medição. E por isso mesmo, às vezes, fica difícil você entrar na esfera privada, que as empresas fazem pesquisa para determinadas pessoas. É claro que todo eleitorado não pode ser consultado a cada pesquisa de opinião. Só é entrevistada uma amostra de pessoas que os estatísticos indicam ser representativa do conjunto de eleitores. O problema é que nem sempre é possível garantir que os entrevistados correspondam exatamente aos perfis de todos os eleitores. Hoje em dia as pesquisas, os institutos, eles abordam as pessoas em locais de grande fluxo. Por exemplo, numa rodoviária ou no shopping. Então aquele indivíduo que não foi à rodoviária ou não frequenta o shopping, ele automaticamente não tem possibilidade alguma de participar da pesquisa. Na política se costuma dizer que o eleitor não gosta de perder o voto e, portanto, tende a registrar na urna o nome do candidato com mais chance de ganhar. É neste ponto que as pesquisas podem perverter o resultado da eleição e ameaçar a legitimidade da democracia. A pesquisa é apenas um instrumento, mais um do sistema democrático. Mas o cidadão ele tem que pesquisar a vida do candidato, observar o que ele faz, o seu passado. Que aí as pesquisas realmente vão se mostrar muito fortes nesse país.